AGEAP, Associação Goiana de Empresários de Autopeças, realizou no último dia 2 o Empresas Destaque AGEAP 2016, evento que premiou grandes empresas do segmento. Confira agora a cobertura completa. A Associação Goiana de Empresários de Autopeças mais uma vez promoveu a união da classe através do Empresas Destaque 2016 AGEAP. Essa foi a 19ª edição do evento, que já se tornou uma tradição tanto para a entidade como também para os empresários do segmento. Foram homenageadas 26 empresas, 4 representantes e 2 indústrias. Com 27 anos de mercado, a Eletropel é outra empresa que também se destacou em 2016. Estamos muito gratos, né? Primeiramente a Deus, aos nossos fornecedores, aos nossos clientes que acreditam na Eletropel, aos nossos colaboradores, por esse prêmio que nós recebemos pela 3ª vez consecutiva, né? Eletropel, há 27 anos, ela vem trabalhando, realizando um exercício de excelência mesmo e vem se despontando no mercado de autopeças elétricas. Nós queremos cada dia mais nos destacar como referência em autopeças elétricas, não só no estado de Goiás, mas todo o Brasil. Hoje nós já estamos atendendo mais de 18 estados da federação e estamos com perspectivas muito maiores para o próximo ano.